Oi, gente, hoje eu vou fazer esse vídeo exclusivo, tipo, uma noite. A gente nunca fez o vídeo à noite. Eu tô de pijama, já são 10 horas da noite, e meu pai comprou 20 pacotinhos do Lucas Neto. Eu esperei 3 dias por isso. E eu não ia conseguir dormir enquanto eu não abro esses pacotes, né? Olha aqui, gente. Vamos abrir o primeiro pacote. Será que eu vou ganhar uma que não seja repetida? Espero que sim. Tum, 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 tum. Ai, meu Deus. Qual vai ser a caixa? Já vi uma arminha aqui, ó. É a Kitty! Finalmente eu consegui a Kitty! Logo de primeira foto dela. Meu Deus do céu. E uma repetida. Repetida! É aquela mais rara do álbum, repetida, mas... Repetida. Uma nova. É o símbolo da aventureira vermelha. Ai, meu Deus. Bom, no primeiro pacote foi ruim. Foi muito ruim o primeiro pacote. Cara. Oh, mas, ó, tipo, de cara no primeiro pacotinho foi a mais rara. Que tem no álbum. Ai, meu Deus. Repetida. Não tenho. E eu não tenho. Eu acho que eu não tenho. E eu também tenho. Só uma que não é repetida. Bom, hoje, esses são os piores sapatinhos que eu já vi no mundo. Meu Deus do céu. As figurinhas assim mesmo. Olha essa brilhante. Ok. Repetida, não é repetida. Vamos ver o card. É repetida. Não é repetida. Vamos ver essa. Não é repetida. E mais outra da Titi. Da Titi. Meu Deus. Eu só tô usando que eu não vou ter. Eu não tenho. Tenho. Vamos lá. Essa eu não tenho. Bom, essa eu tenho. A pedra do poder da aventureira rosa. O aventureira rosa com a aventureira vermelha. E os aventureiros amarelos. Mentira. Olha, quer ver que essa não vai ser? Essa não é. Não é repetida. Aventureiro verde. Um Vinícius. Não é repetida. Super borboleta. Essa aqui é a super coelha com o super foca. Vamos para o próximo. Bom, vamos lá. Essa deve ser uma muito rara. É uma muito rara. Eu já tenho. O símbolo do Lucas Neto. É lindo. Já tenho o Jorge. Esse aqui eu já sei que não tem. Eu não tenho essa. Eu tenho essa aqui, ó. Pedra. Poder. Aqui, o aventureiro branco. Repetido. Vamos ver. É um pacotinho. Vai vir todas. Um pacotinho todo inéditas. Não é repetido. Mas a fada amarelúcia, ela ama bicho de pelúcia. Esse aqui é o Lucas e a Gi falando, conversando, blá, blá, blá. Esse é a Foca, o Ice e o Lucas. É repetida? Com o que não é. Esse é repetida. É uma estrela azul. Esse pacotinho veio ótimo. Todos os cards são repetidos. Então nenhum que não é repetido. Repetido. Não é repetido, é repetida. Não é repetida. O lobo tigre com a vilana. Aqui as perninhas da vilana. A Vicky. Não, não. Não é possível. Não. Combino. Pedra do poder. É a pedra do poder do aventureiro. Super foca. Azul. O aventureiro azul.
Hey. A vitrine rosa. Bom, não é a vitrine. Ainda faltam muitos. É repetida. Lobo tigre. Não é repetida. Finalmente veio você, o super unicórnio. Aqui, ó. É repetida. Ah! É repetida. Ai, meu Deus. Sou vitória de amarelo. Delícia. Deus. Mas vai vir rara. Você quer repetir? Eu já sei. Sabia que era repetida. Repetida. Não é repetida. Só que não é repetida. Não é repetida. É a aventureira rosa com o Bluebird. E repetida. Já vi que essa aqui não é. Acho que não é repetida. Nem na China. Nem na China que isso aqui vai ser repetido. Nem na China. Isso aqui nem lá no céu não vai ser repetido. Ricardo. Não é repetido. É o primeiro carro. É o último carro. É repetido. Não é repetido, é o simbolinho. E o outro símbolo. E o Luquinha. Que não é repetido de pijaminha. Esse pacote foi muito bom. Não é repetida. A vilaninha cruzando os bracinhos. E é raro, gente. Eu tive uma ideia. Duas raras no mesmo pacote. O super unicórnio. Botando asinhas para voar. Legal. Fantasiadinhos. É a Titi. Não é a Titi, é o Vampi Tubarão. Papão. Não. É repetido. Aventura da Rocha. É alegria. Não é repetido. Não repetido. Não repetido. Tudo é raro. Todas são raras. Que pacote errado. Vamos virar o quê? Não repetido. Não repetido. Não repetido. Não repetido. Não repetido. Esse pacote foi ótimo. Não é repetida, aventureira roxa, não é repetida isso aqui. Repetida. Não é repetida. É o símbolo da aventureira vermelha com uma pedra. Isso é o aventureira azul. É repetida? Não. Botando e repetida. É repetida. Essa não é repetida. É repetida. Fazendo a foto agora. Essa não é repetida. É o Dr. Mamá com não sei quem. Essa não é repetida. Essa é repetida. Essa não é repetida. Novo tigre. Que raro, gente. Esse é o aventureiro azul. Verde. Não é repetida. Esse é o aventureiro azul, não é repetida. Esse aqui é o aventureiro azul com esse, não é repetida. Esse aqui é o Luca. Vamos para o último pacote, gente. Essa não é repetida. É super unicórnio. Lucas e a Gia. Não, calma. Uma vez. Calma. Meu Deus. Eu tenho que colar isso. Eu tenho. Gente, esse pacotinho foi da hora. Teve muitas que não são repetidas. Meu álbum vai ficar quase completo. Gente, agora que eu vou dar uma pausa, porque eu vou dormir, já são 10 horas da noite. Mas amanhã eu vou mostrar tudo coladinho pra vocês. Sai daí não! Era aventureiro, também é de companheiro.
seu poder pra vencer o mal. Nada pode nos parar. Será meu poderoso, também é seu companheiro. Vamos enfrentar o Chiquito está, mas sempre vai ganhar. Bom dia, gente! Gente, acabei de acordar, vim correndo pra cá e falei: mamãe, vamos escovar? Só escovei o dedo, não fiz mais nada, fui direto pra cá. Olha a situação do meu cabelo, gente. Tô bagunçado. Calma. Bem, bem, bem certinho. Aqui, ó. Tem que tá certo, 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 certo. Ótimo. Tem tudo isso pra colar ainda, gente. Pedra do poder. Não tá ótimo. Nada acrescentado. Pequinho. Ó, o pequinho aqui. Gente, tô aqui na página dos aventureiros. E olha como tá lindo. Olha o tanto de figurinha que eu ganhei novos aventureiros. Todas são raras. O prato? Não, nada bom. Que lindo as meninas brincando. 16. Pronto. Páginas completas. Gente do céu. Eu acabei de conseguir essa aqui. E vou completar essa página. E essa daqui. A doar uma vez, Lucas e G. Essa página, ó. O 11. Eu tenho. E, gente, se eu tivesse o 3, eu ia completar essa aqui. Mas eu tenho o 4. Que é esse aqui, ó. Completinho, gente. Agora, pra finalizar, o Lucas. Essa página foi boa. Linda. Quem será esse número 3? Eu acho que é a Gi. Como eu tava no aventureiro azul? Aqui. Vamos lá. Yeah! Yeah, pessoal. Olha esse aqui, gente. Acabei de colar sem vocês. 48. Vamos lá. Para o poder da aventureira rosa. Acho que eu já sei que é 46. Preciso nem ver o número. Acabei de completar a página da Super Borboleta! Yeah! É a Super Borboleta! Completinha! O gêmeo! É igualzinho. Gente, completei da turma. Yeah! Completei mais uma página. Uhul, mais uma página completa. Mais uma pro Super Leopardo, mas não completei. Aventureira Laranja. 39. Aventureira Laranja. Super. Ela evolui pra Super Coelha. Gente, só falta uma pra completar o Super Leopardo. E uma pra completar os Aventureiros Amarelos. Gente, eu já tinha completado a página do Mutami, nunca reparei. E também eu acabei de completar a página da Titi, que só era conseguir uma figurinha. Eu já tinha completado o Barba Azul. Eu vou tentar completar a vilã agora. Gente, e agora? E agora? Agora. Vou ter o aventureiro verde, olha! Só que eu vou acabar de colar, né?
Hoje eu tô colando muito, eu tô completando muitos. Eu disse que eram os piores da minha vida, mas agora tá sendo o melhor que eu tive na minha vida. Esses são os melhores pacotinhos que eu já vi na minha vida. Não tem nenhuma que seja melhor. Gente, completei todos os aventureiros. Só falta duas pedras do poder. Duas pedras do poder. Mas não falta não. Só falta uma sim. Só falta uma. Peguei o Rony e ainda já tinha todos esses. Gente, eu não tô gritando. Nas minhas últimas figurinhas, eu vou conseguir mais outra página completa. Super unicórnio. Aqui, esse aqui. Tem mais. E a 112. Eu vou me despedir, mas antes disso, quero só fazer uma contagem de quantos faltam. Vamos lá. Um. Duas, três. Quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez. Onze, doze, treze. 14, 15. 16, 17, 18, 19, 21. 22. 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 48, 49, 50, 51. Falta 51 figurinhas. Ai, meu Deus. Tô muito perto, gente. Yeah! Então, gente, se você gostou desse vídeo, dê um like, inscreva aqui embaixo e ative o sininho das notificações. E se você não tem esse abdômen, que a gente compra, que é muito divertido. Um beijo, tchau.